Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Sou Norberto. Carol. Como vocês já sabem, e hoje a gente tá aqui pra dizer que estamos completando 3 meses de canal. Pra comemorar, vamos mostrar. Não, fez um bolo, gente. Fez um bolo, pega um bolo, um pedaço. Pega um grande pra todo mundo comer. Por quê? É! Um bolo maravilhoso de ovos. Que delícia! Toma, bota de volta no pote. Ok. Além disso, essa semana a gente conversou. Temos uma novidade. Decidimos que do dia 22 ao 29 desse mês ainda, vamos ter o quê? Um VIPs! VIPs! Yes! Primeiro VIP da Garfante Literário! Sim! Então, do dia 22 ao 29, todo mundo ligado aqui todas as manhãs. Terá uma novidade aí. Espero que vocês nos acompanhem. Isso, quem não é inscrito ainda, se também quiser acompanhar a gente nas redes sociais. Acompanha, segue a gente tá em todo aquele lugar. Se inscreve. Se inscreve, curte o vídeo pra todo mundo ficar sabendo a novidade. E é isso, né? É isso aí. Valeu. Valeu.